Атаковать эту цель! Медицинская помощь! Оборонить эту цель сразу же!
Max underscore still connected to your channel. Alô? Boa! Opa! E aí? E aí? Esse. Ai. Вот тебе, медпакет! Ai. E aí, tudo tranquilo? Firme. Vi o BF5 aqui do HD, né? Como é que é? Precisa instalar BF5, né? O BF5 já é, né? Pois é, cara. Eu joguei até um pouquinho. Limpar um espacinho. Aí, tá jogando o quê? No BF4 agora. Mestre Fantasma connected to your channel. Ah, alô! Pá! Ô, coração. Aí, o hack macro. Tá foda, a vida de... Cadê o fielder? Tá difícil. É que tá, cara, quando o BF ficou no ódio, você podia bater nos caras à vontade que ninguém achar estranho. Agora o jogo tá morto, pô, você não pode ficar batendo nos caras desse jeito. Acha estranho, cara? É só no telão novo, né? Os caras acham ruim quando o cara joga bem. Não consigo viver, eu quero ser hardcore, mas não consigo. Tem que pegar assim, fazer matar, aí tu morre um pouco, entendeu? Não, já me disseram isso, eu me recuso, eu tentei fazer isso aí. Quando tava no AB. Aham. Uhum. Vou matar pouquinho. Mas aí eu comecei com as 4, 5 contas que eu fui banido, eu comecei assim, não. Eu não vou morrer um pouco, mas não me aguento, fica sem graça. Se eu posso matar, mas, não, se eu posso matar 100, eu não vou matar 90. Se eu posso não morrer, pra que vamos jogar na frente dos outros, né? Se eu posso ficar vivo, por que eu vou jogar na frente dos outros? Tô jogando aqui na B, mas já tá terminando aqui. Coloquei pra seguir, vamos ver. É, tá entrando aqui aparentemente. Ai, que saco. Deve ser comandante, tá no seu time comandante. Não, tá no time contrário. Pois é, do jeito que eu sei como é o AB, eu não vou conseguir, não vamos deixar me mudar de time não. Nem fodendo. Que merda. Mas o cara morre. Arrombado. Eu fico impressionado que os caras, eles têm uma confiança tão grande que eu sou cheat, mano, que eu sou hack, que eu uso não sei o quê. Porque imagina se fosse outra coisa, a decepção que eles iam tomar. Não, eu penso assim, tipo, se você... Imagina, a minha mulher não me campeia, aí eles chegam e tem dois negão em cima. Tipo assim, se você
que joga limpo usa hack, imagina, tipo, o que, que é a concepção de hack, por exemplo? Ah, um cara voando, acho. Não sei, né, se o cara não matar muito, eles até passam. É, o cara com duas LMG, uma em cada mão, tacando granada da boca, subindo fogo das orelhas, não sei o que, que os caras pensam que é hack, velho. Eu tava falando com os guri, cara, vai terminar não jogando mais BF mesmo, não vai ter o que fazer, cara. Vou ter que parar porque os caras vão me proibir. Porque se eu comprar uma conta nova pra jogar, é muito pior. Aí é só botar dinheiro fora. Eu já tô começando a achar o seguinte, ó. Eu odiava a ideia de não... De não poder comprar um servidor, não pegar um servidor personalizado pra jogar BF. Que é, não vai ter mais agora, né? Agora eu já tô aceitando, não tem outro jeito. Mas deve fazer que nem o no BF1, tu compra, tu consegue comprar, mas tu tem que comprar deles, é uma zona lá. E se eu depender dos caras, eu não jogo mais. E sem arreado, porque o que acontece? Muitos dos caras que jogam BF4 vão existir nesse BF5 aí. Aí os caras vão me conhecer, não, esse aqui já vai ser banido já inicialmente. Vou chegar no outro jogo sem servidor. Sem servidor pra jogar. Vai chegar banido já. Tá muito chato isso aí, cara. Tá demais, cara. Eu disse pro Bills, eu vou acabar fazendo o seguinte, eu vou ter que comprar uma passagem. Eu tenho que bater na frente da casa, palma na frente da casa do cara, ó, beleza, que bom. Eu me chamo Mestre Fantasma. Eu vim jogar no teu mico pra te mostrar que eu não sou hacker. Vou ter que fazer assim. Vai ser que nem aquela vez que tu mandou o... Tu mandou encomenda pra mim, ô comando, com escrito Mestre Fantasma. O carteiro me olhou, ele falou assim, ó, é, eu não sei, tem esse nome, né? Eu digo, não, é aqui mesmo. Bugou o carteiro. É tu цель атаковать. Pô, Commander, vou ganhar ainda, hein? É que vamos, se meu time não sabe se juntar, tá. Cada um tá fazendo alguma coisa. Vira os cornos pra cá, helicóptero de merda. Aí, perdemos todas as bases. Que o time o quê? Bosta. Nem spawnar. Acabou. É, brabo esse BF. Olha. Deixa eu ver que tá o fantasma. Tá bom, hein? É. Um rush na Dragon Valley. Ninguém te respondeu lá, tio. Ainda não. Tô com o Face aberto aqui. Tô respondendo agora dos chats.